Oi, gente, faz muito tempo que eu não faço um vídeo, né? Faz quase 1 ou 2 semanas que eu não faço um vídeo. E hoje eu vou fazer um tutorial de como fazer um liquidificador para suas Monster High ou Ever After High, Descendentes, né? Qualquer um. Vocês vão usar desse negocinho aqui preto. Vocês vão tirar desse negocinho aqui de perfume, né? Que eu tirei. Então, vocês verem, é igualzinho. Com esse aqui, tá? É igualzinho. Esse negócio transparente que vem, mas que é de outro jeito. É redondo aqui embaixo, era pra ser meio redondo, mas não elevado, igual a esse. 2 miçangas, botão e EVA, da cor que você quiser. E de cola quente, é claro. Bom, a primeira coisa que você vai fazer, você vai colocar cola quente aqui e vai pregar isso aqui em cima. Vai ficar mais ou menos assim. Depois, pra virar aquele negocinho, pra você rodar a quantidade que você quer, né? De número 1, 2, 3. Vocês vão usar uma miçanga, tá? Vocês vão colar bem aqui no centro. Bem aqui no meio. Vai ficar assim. Ficou muito bonitinho, né? Achei bem legal. E pra fazer a parte da tampa, daqui de cima, você vai usar esse aqui, que também vem junto do perfume. Quando você for tirar esse biquinho branco aqui, quando você for tirar, vai sair esse aqui junto. Que pode ser a parte da tampa. Aí você vai ter que utilizar o botão pra, tipo, colocar aqui. E vai usar a miçanga aqui em cima pra, tipo, tirar. Tá? Que eu vou mostrar agora pra vocês. Vai ficar mais ou menos assim, a tampinha. Aí você vai colocar aqui em cima. E tá pronto, essa parte. Agora a parte do EVA vai ser a alcinha que você vai poder colocar na parte das suas bonecas pra ela segurar. Como que eu colei aqui assim, não vai dar para tirar. Mas se você não quiser colar, você não precisa colar não, tá? Mas o melhor é você colar. Tá bom? Aí então não vai sair. Vai ficar colado mesmo. Agora eu vou colar isso daqui, tá? Você usar também de uma tesoura pra você recortar o tamanho que você quiser. Bom, pessoal, depois de eu ter colado essa alcinha, vai ficar assim, né? Então, pessoal, esse tutorial foi o de hoje. Espero que tenha gostado. Curte esse vídeo e os outros, deixa os like, né? E deixe comentários se você gostou e qual vai ser o próximo tutorial que você queira que eu faça, tá? E aqui tá a Pepperine, né? Onde vai fazer um suco para ela beber. E talvez meu próximo tutorial eu vou ensinar como fazer um óculos para sua Monster High. Porque minha Pepperine não tem o seu óculos, porque o dela sumiu. Eu vou ensinar como fazer o óculos pra ela. Ou pra sua descendente, qualquer Ever After High, qualquer coisa. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau, até a próxima!